Formada em dezembro de 2005, a Big Time Orchestra superou sua própria expectativa, rompendo sutilmente a barreira do tempo. A inspiração veio dos anos 40, 50 e 60. De Curitiba, sua cidade natal, para os principais festivais internacionais do país, a Big Time se apresentou em casas de espetáculos consagradas e realizou turnês em todo o sul, sudeste e centro-oeste do Brasil. O alto astral da Big Time Orchestra rendeu já no seu primeiro ano participações em vários programas de TV. Aclamada pelo público e elogiada pela crítica, a Big Time Orchestra é paixão pela boa música, pelo rock, swing, soul e pop, o que garante sua posição como banda de destaque nacional no estilo neo swing, uma releitura moderna desses estilos. O repertório inclui, além de suas próprias canções e versões, sucessos de Elvis Presley, Ray Charles, Stray Cats, The Commitments, Blues Brothers e outros. A Big Time Orchestra tem o compromisso de levar a seu público alegria, paixão, amor, um sentimento de celebração à vida e muita, muita música.